terceiro batalhão que se sente prestigiado, o terceiro batalhão que foi presenteado. Nós podemos estar aqui prestigiando essa comunidade tão carente, trazendo esses presentes para essas crianças da creche aqui, localidade do Luxão, isso para a gente é motivo de orgulho. Isso nos enaltece cada vez mais. Então, cada policial do 3º Batalhão, eu quero agradecer que eles é que fizeram essa campanha de arrecadar presentes e estar trazendo presentes aqui para essa comunidade tão carente. A todos um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Vou falar com ele agora. E eu quero que você faça comigo a oração que o próprio Jesus ensinou a gente. Vamos orar? Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós, o vosso reino. Seja feita a vossa vontade. Agora eu quero uma salva de palmas para Jesus Cristo, que é aniversariante. Mais forte, que é para Jesus. Isso. Gê Notícias, sempre de olho.